programa Estação Saúde está no ar, mais uma semana começando, mais uma vez entrando na sua casa e já aproveitando para agradecer a sua audiência e te convidar para assistir o programa de hoje. Hoje nós vamos conversar sobre fisioterapia pélvica feminina. Possivelmente você assistiu o nosso programa na semana passada, que nós conversamos sobre a masculina. Pois é, não esquecemos de você, mulher, que está aí assistindo, acompanhando o programa Estação Saúde, e trouxemos hoje esse tema que é relacionado à nossa saúde, à nossa como mulher. E eu estou tendo o privilégio de receber a fisioterapeuta pélvica Bárbara Parisi. Seja muito bem-vinda, querida, ao programa Estação Saúde. Oi, Gabi, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui no programa falando sobre um assunto que a gente vive todos os dias e que eu amo falar sobre, que é a sexualidade e a fisioterapia pélvica feminina. Que bom. Vamos lá, então, para o pessoal que está em casa, né, entender o que é a fisioterapia pélvica hoje. Imagina que dentro da fisioterapia a gente tem várias áreas. Então, a gente tem a fisioterapia ortopédica, cardiológica, neurológica e a gente tem a fisioterapia pélvica, que trata todas as disfunções do assoalho pélvico. Então, o assoalho pélvico é um conjunto de músculos, ligamentos, tecidos que seguram todos os nossos órgãos no lugar. Útero, bexiga, ovários, tubo uterino, intestino. E o nosso assoalho pélvico está ali segurando tudo isso para que não caia. E a fisioterapia pélvica trabalha nas disfunções do assoalho pélvico. Certo. Hoje, quais são as principais disfunções sexuais que a fisioterapia pélvica pode tratar? Dentro da fisioterapia pélvica, a gente divide em disfunções urinárias, disfunções sexuais e disfunções anorretais. Então, nas disfunções urinárias, a mais comum, o escape de xixi, ou então a retenção urinária, tem que fazer força para fazer xixi, os prolapsos pélvicos, quando caem os órgãos pela vagina, pelo canal vaginal, ou a famosa bexiga hiperativa, fazer muitas vezes xixi durante o dia. Nas disfunções sexuais, a gente tem a falta de libido, a diminuição da lubrificação, ressecamento vaginal, a dor na relação sexual e também a dificuldade para alcançar um orgasmo. E nas disfunções anorretais, a gente tem a constipação, prisão de ventre e a incontinência fecal, além de toda a preparação para o parto. Esse dia eu fiquei indignada, porque eu vi um absorvente para quem tem incontinência urinária. Eu fiz um story assim com uma cara de palhaço, né? Sim. Porque, assim, uma coisa é as pessoas ajudarem, né, nas dificuldades. Outra coisa é o mercado se aproveitar. Exatamente. De algo, né? E, enfim, né, fiz um story e enfim, o povo, porque o absorvente, o povo resolve, se indignou comigo, né? Porque aí, assim, é como tu tapar o sol com a peneira. Exatamente. Ao invés de tu buscar por ajuda, tu simplesmente bota um absorvente e tu, né? E é assim, gente, que fique claro que mesmo que você tenha tido, como eu, 3 partos, não justifica você espirrar e fazer xixi na calça. Eu falo muito isso. Aonde eu vou, e é muito mais comum do que você que tá aí assistindo, pensa. Independente de ser o parto ter sido via parto normal, né? Ou natural, como o pessoal chama, ou cesárea. Que é outra coisa que o pessoal acha também, ah, não, tive cesárea, não vai acontecer. Acontece também, porque tem a ver com ganho de peso, e aí a Bárbara pode explicar um pouquinho mais sobre isso para as pessoas entenderem. O que faz, né, esses músculos, digamos, não sei se a palavra seria certa, essa, afrouxarem, né, ficarem mais frouxos, não sei se é assim que, né, que fala, para ter esse escape de urina. O que faz isso acontecer? Inclusive, hoje já saiu um estudo mostrando, porque antigamente a gente falava, pensava em incontinência urinária e pensava na fraqueza, uhum, né, na frouxidão desses músculos. Mas hoje já se sabe que mais de 50% das mulheres têm um escape de xixi pela hiperatividade do assoalho pélvico, uhum, que é o exato oposto. O teu músculo ali do assoalho pélvico está tão tenso, ele está tão duro, que ele não faz a função de segurar, uhum, o xixi. E vários fatores podem causar isso, né? Atividades de alto impacto, o próprio parto, que não é, na verdade, o parto em si, mas durante toda a gestação. Imagina que o nosso assoalho pélvico já está segurando os nossos órgãos e ainda tem um bebê, tem um acréscimo, uhum, ali segurando a mais, que acaba trazendo uma disfunção para o nosso assoalho pélvico. E aí, a gente precisa avaliar para saber se esse músculo está hiperativo ou hipoativo. Uhum. Isso é uma coisa que a gente vê muito nos consultórios hoje em dia, sim, que eu gosto de bater bastante na tecla. Certo. E como que a fisioterapia pélvica pode ajudar nessa questão da incontinência? Para quem, assim, o mais claro que tu puder explicar para quem está em casa, né? Eu brinco que a minha régua é a minha avó. Porque a minha avó, ela tem 85 anos e ela vê todos os programas. Um beijo, vó. E aí, às vezes, fala-se algum termo científico ou fala-se, né? É comum, a maioria dos profissionais que vem lidam muito com, né, falando em termos científicos. E às vezes falam algo, né? Ah, nós vamos fazer, né, uma bexiga hiperativa, né? Nós vamos contrair aqui, fazer lá. Minha avó disse, ó, fiquei olhando, não entendi, foi nada. Da próxima vez, tu disse, professor, explicar bem direitinho. Então, de que forma quem está em casa pode entender como seria essa questão da fisiopélvica para a incontinência urinária?
No caso, se a paciente chega até o consultório por uma incontinência urinária por fraqueza, a gente trabalha assim o fortalecimento da região íntima, com uma periodização específica. Então, a gente treina igual como se fosse na academia. A gente tem músculos aqui que são o mesmo tipo de músculo do resto do corpo. Se a paciente chega com uma hiperatividade, uma tensão nesses músculos, os músculos estão duros. A gente trabalha o relaxamento da musculatura, com a técnica de liberação miofascial. Sabe a massagem que a gente faz no corpo? É exatamente igual essa que a gente faz ali na perereca. Ótimo, então para você que está em casa aí já entendeu, né? E como foi falado no programa de semana passada, eu não sei se é, essa pergunta acho que é muito mais comum para homens do que para mulheres. A questão, e se eu ficar excitada com alguém mexendo na minha região íntima? É mais comum com os homens do que com as mulheres, mas alguém pergunta sobre isso? Não. Nossa, principalmente nas minhas redes sociais. Muita gente pergunta, nossa, ela está mexendo ali, porque eu posto vídeos dos meus atendimentos e o pessoal pergunta, mas ela está mexendo ali e ninguém vai ficar excitada. Não, é impossível. Até hoje, eu não conheço nenhuma fisioterapeuta que já relatou que alguma paciente ficou excitada. É difícil, uhum. Além de toda a vergonha que a paciente está ali, porque está pelada, né, que a gente já fica constrangido, eu não estou fazendo nada para a paciente sentir prazer. Eu estou fazendo técnicas que são relativamente doloridas, que faz parte do processo sentir dor e que não vai trazer prazer, só depois lá quando ela foi para casa. Depois, mais tarde. Como que a fisiopélvica pode melhorar a questão da dor durante a relação sexual? A dor na relação sexual é dividida em duas, tá? A gente pode ter uma dor muscular, que é igual essa que a gente sente, por exemplo, uma câimbra no pescoço, um torcicolo. E a gente tem a dor na relação sexual pela aderência, que é fácil, e essa é a mais comum de todas, que as pacientes relatam ardência, queimação, dificuldade para colocar o absorvente interno, o coletor, para ir na ginecologista, por exemplo, e a gente trata com a liberação miofascial, que são técnicas manuais, tá? A gente libera literalmente todo o assoalho pélvico, relaxa os músculos superficiais por fora, por dentro, relaxa ali na entradinha do canal vaginal. E a gente pode usar também algumas correntes elétricas para melhorar a lubrificação do canal vaginal, que já ajuda a diminuir a dor. Acho importante reforçar, gente, porque a Bárbara falando parece bem simples, né? Você bota o dedinho ali, relaxa, nananã. Não façam em casa, ok? Combinado? Exatamente. Porque às vezes eu trago alguns profissionais que falam sobre determinadas coisas e as pessoas, né, já encontrei, né? Alguns disseram, nossa, tentei fazer aquele negócio lá, mas não consegui. E aí eu digo, pelo amor de Deus, a pessoa fala com naturalidade, porque é a vivência dela, né? Exatamente. Aquilo que ela vive. Então, para ela parece muito fácil, muito natural, mas nós estamos falando de alguém que tem anos de estudo e que lida com isso, né? Então, não façam isso em casa. Se você tem a questão não só da dor, mas a ardência, por favor, procure uma profissional. O programa Estação Saúde vai para um rápido intervalo, mas a gente já volta. Fiquem ligadinhos com a gente. O programa Estação Saúde está de volta. Hoje nós estamos conversando sobre fisioterapia pélvica feminina, mas antes da gente continuar o nosso programa de hoje, nós ouviremos uma dica do nosso querido imaginologista, Dr. Mário Caporal. Falando sobre a doença inflamatória intestinal, dentre elas nós temos a doença de Crohn, que foi descoberta em 1932 pelo médico Dr. Crohn, cuja a doença recebeu este nome. É uma doença inflamatória crônica que acomete principalmente o íleo terminal e a parte inicial do cólon ascendente, o intestino grosso. É uma doença provavelmente de origem autoimune, pode ter um componente genético, acomete qualquer idade, principalmente dos 15 aos 40 anos de idade, ela pode se manifestar com diarreia, muco nas fezes, sangue, febre, fadiga, alteração no aspecto corporal, debilitar a pessoa. Mas é uma doença, quando se faz o diagnóstico, tem tratamento.
uma doença que não tem cura, por enquanto não temos cura, mas o tratamento ajuda muito a combater, principalmente, a fase aguda. Ela tem fase de remissão, em que a pessoa passa bem por um longo período, e outras fases de agudização. E já que estamos falando em saúde, não tem como não lembrar que a Ecoclínica atua no diagnóstico por imagem com excelência aqui na nossa região há mais de 40 anos. Ecoclínica, Centro de Diagnóstico por Imagem. Há 35 anos cuidando da saúde das pessoas de nossa região. Inovação, confiança nos resultados, tecnologia e acessibilidade ao alcance de todos. Atendimento com unidades nas cidades de Tubarão, Capivari de Baixo, Braço do Norte e Jaguaruna. Centro de Imagem referência em saúde para a região. Exames modernos, ultrassonografia, mamografia digital, densitometria óssea, tomografia computadorizada, radiologia invasiva, raio-x, equipe especializada e humanizada à disposição para atender bem a todos. Agora você encontra a Ecoclínica também nas redes sociais. Ligue e agende seu horário. Para você que de repente ligou a TV agora, nós estamos conversando sobre fisioterapia pélvica feminina e eu estou recebendo a fisioterapeuta pélvica Bárbara Parisi. Bárbara, em relação à libido, como que a fisiopélvica pode contribuir? A gente trabalha, eu especificamente desenvolvi já faz um tempo, o método ciclo do prazer. Porque dentro da fisioterapia pélvica a gente atua principalmente na parte mecânica, no assoalho pélvico. Mas a gente sabe que a nossa libido é treinável. Eu costumo falar que a libido é 100% treinável. Até no último programa o Rafael falou sobre o homem tratar bem, desde a hora que acorda. Isso faz parte do treino da nossa libido. A gente tem três tipos de estímulos que a gente precisa treinar. O estímulo comportamental, o estímulo físico e o estímulo sensorial, que estão dentro do ciclo do prazer. Inclusive, essa semana eu lancei o treinamento Viva Libido para ajudar a treinar a tua libido e tu ficar lá com prazer lá em cima, aumentar a tua lubrificação e ter muito mais prazer. Então, a gente treina a nossa libido através dos estímulos, mas também tratando as disfunções do assoalho pélvico, porque é muito comum uma paciente chegar no meu consultório com alguma outra disfunção, por exemplo, dor na relação, ressecamento vaginal, mas que está com a falta de libido associada por toda a questão, né? Porque a sexualidade feminina foi muito ignorada por muito tempo. Sim, e é uma consequência, né? O fato de uma mulher, por exemplo, não ter lubrificação é que nem a gente querer descer um toboágua, né, num parque aquático sem a água ali rolando. Então, tu faz uma vez, aí no outro dia tu vai fazer xixi, arde tudo, aí tu começa. Quem é que quer passar dor, né, gente? Quem é que quer se incomodar? Ninguém. Então, a pessoa começa a querer fugir. Eu sempre digo que para tudo tem uma explicação. Só que como a sexualidade é um tabu, eu prefiro ir fugindo, né? Tentando encontrar outros meios, mas não para resolver, resolutivos, mas sim para fugir desse problema, né? É. E em relação aos benefícios da fisiopélvica para mulheres da menopausa, né? Nós temos uma grande audiência que está nessa fase da menopausa. É uma fase difícil, né? E que nenhuma de nós mulheres escaparemos. Eu, por exemplo, entrei agora, né? Então, é uma fase que todas vão chegar, então a gente precisa ter muito conhecimento sobre ela. Na menopausa, a gente tem uma diminuição do estrogênio, que é o hormônio que diminui a lubrificação da mulher. Então, quando a gente está na menopausa, esse hormônio diminui, a perereca ali fica bem ressecada e que acaba muitas vezes causando até a dor na relação sexual. Na fisioterapia, a gente vai trabalhar para aumentar essa lubrificação dessa mulher e, consequentemente, diminuir a dor na relação. Na menopausa vem junto também a incontinência urinária, onde a gente vai trabalhar. A gente atua com a liberação manual para relaxar essa musculatura, que, consequentemente, vai aumentar a lubrificação da mucosa. Uhum. A nossa perereca, ela é formada por mucosa, tá? Mucosa igual à nossa boca. A boca tá sempre molhadinha. A nossa perereca deveria estar sempre molhadinha. E é assim que a gente trabalha, é isso que a gente tem que pensar. Que a gente tem que estimular para as glândulas ali da região e também a mucosa da parede vaginal estarem sempre lubrificadas. Tratamento de escolha para lubrificação ainda é o laser? Não mais. Na verdade, o laser não existe nenhuma evidência científica. Sério? Que comprove. É puro empirismo. Ah, para minha tia funcionou, para fulana funcionou, a minha mãe falou que deu certo. Mas para algumas não funciona. Não tem ainda nada, nenhum dado científico que comprove os benefícios do laser para lubrificação, para dor na relação, para incontinência urinária. Então, a gente sempre opta por trazer tratamentos baseados em evidência.
E hoje, qual seria a escolha especificamente para a lubrificação? Liberação miofascial. Ainda é a liberação? Uhum. Nossa, que interessante. Sim, que é uma das técnicas mais antigas. Porque parece assim que a medicina vai evoluindo e automaticamente a gente imagina que as coisas vão também, né? Mas que interessante. Assim, quem sabe algum dia surjam né, evidências sobre o laser, mas até hoje ainda não tem. Sim. Em relação aos mitos, né, sobre a fisioterapia pélvica, que a gente precisa aí desmistificar? Se tu puder trazer, quais seriam os maiores mitos que tu tens ouvido aí no consultório? Tem dois mitos principais dentro da fisioterapia. Primeiro, que a fisioterapia pélvica é pompoarismo. Então, a gente acredita, tem muita gente que acredita que a fisioterapia é o contrai e solta. Só que a fisiopélvica vai muito além disso, né? Muito além de contrair e relaxar. A gente tem músculos que precisam treinar. Potência, resistência, endurance, coordenação. E a gente não fica só no contrai e solta, como muitos sabem. O pompoarismo, na verdade, é uma das áreas dentro da fisioterapia pélvica, tá? Para melhorar a função sexual, mas não trata nenhuma disfunção. E um outro grande mito é a idade. A gente escuta falar muito que mulheres mais velhas precisam da fisioterapia pélvica. Mas hoje, dentro do meu consultório, mais de 80% das minhas pacientes têm em torno de 20 a 30 anos. Raras são as mulheres com mais de idade, mais de 40. Porque, principalmente com dor na relação sexual, tá? E eu atendo muitas meninas jovens com incontinência urinária também. É, a gente vê, né? E graças a Deus, o público jovem é bem coerente, né? E consciente, né? Sim. Teve problema, busca por ajuda, não espera anos, né, para depois resolver. E em relação ao pompoarismo, né, gente, a gente precisa entender que existem inúmeros cursos até online, né, Deus é Pai, falando sobre o assunto, querendo vender. Então, nós temos que entender, assim, que a questão, e muitos são relacionados ao atingir 1 milhão de orgasmos, né? Sim. A gente sabe que o nosso clitóris tem 10 mil terminações nervosas e que nós podemos, como mulheres, chegar a 100 orgasmos, mas a gente sabe que entre a teoria e a realidade existe, né, uma ponte, um abismo. Então, a gente tem que entender que nem tudo que o mercado vende, de fato, é realidade. Então, se você deseja aprender sobre essa prática, né, eu falo muito isso nas palestras, nós, então, devemos buscar por alguém pessoalmente, que avalie o seu assoalho e veja, de fato, o que você precisa. Não simplesmente sair contraindo e relaxando, né? Enfim. Não. Exatamente. E ainda no começo da entrevista eu falei sobre a hiperatividade do assoalho pélvico, que é a tensão. Se tu for uma mulher que tem hiperatividade e for fazer o pompoarismo, imagina que teu músculo já está tenso, tu vai contrair, vai piorar ainda mais o teu problema. Então, assim, só faz se tu tiver certeza que é para ti. É isso aí. O programa vai para um rápido intervalo e já volta. O programa Estação Saúde está de volta. Hoje nós estamos conversando sobre fisioterapia pélvica feminina. Eu estou recebendo a fisioterapeuta pélvica Bárbara Paris. Bárbara, já conversamos sobre muitas coisas em relação à fisiopélvica. Vamos falar agora sobre como que a fisiopélvica pode ajudar a aliviar cólicas menstruais, que esse aí é um dilema da maioria das mulheres. Graças a Deus, não sei mais o que é isso. Faz 4 anos eu retirei meu útero, mas... De fato, eu vejo o quanto a mulherada sofre, principalmente as adolescentes, e as mães acham que a solução é meter um anticoncepcional. Vamos desmistificar isso aí, que é importante. Dentro da fisioterapia pélvica, existe uma manobra chamada manobra do ligamento largo, onde a gente consegue liberar ela e aliviar a cólica menstrual. Inclusive, está sendo estudado em relação ao fluxo menstrual. Mulheres que fazem a fisioterapia pélvica podem ter o fluxo menstrual diminuído. Pode diminuir. E a gente, as fisiopélvicas, a gente tem um grupo que a gente conversa e a gente está fazendo o estudo. Muitas pacientes relatam a melhora no fluxo e na cólica. Tá, e agora uma pergunta que não está no script. Vamos colocar a Bárbara não em maus lençóis, por favor. Em relação à endometriose, que a gente sabe que dá, né, também muita cólica e tem um aumento no sangramento. Tem alguma novidade sobre isso em relação à fisiopélvica? Na fisioterapia pélvica para endometriose, a gente vai tratar todos os sintomas que a paciente tem, né? Porque existem vários tipos de endometriose. Uhum. Então, algumas endometrioses pegam um pouco mais da parte do ânus, algumas pegam mais no baixo ventre. Então, a gente vai sempre na queixa da paciente, né? Mas dentro do tratamento da endometriose, a gente libera o ligamento largo independente, porque as pacientes com endometriose sentem muitas cólicas.
E a gente trabalha também toda a liberação da, cicatricial, no caso de pacientes que já tiveram que passar pela cirurgia, né? Sim. Tu ainda falou da retirada do útero, a gente também trabalha pós-esterectomia, porque é muito importante, porque principalmente a maioria das pessoas que eu conheço com endometriose, elas buscam por ajuda ou quando querem engravidar, ou quando estão tendo muita dor no sexo, né? E se você já tem o diagnóstico, você não precisa chegar nesse ponto para buscar por ajuda, pode buscar antes, né? Sabendo que tem o diagnóstico, a Bárbara trouxe essa informação de que dá até para aliviar as cólicas menstruais, e a gente sabe que mensalmente elas sofrem muito, né, com isso. Dor. Inclusive, na clínica, a gente, para pacientes com endometriose, a gente faz o tratamento antes da paciente sentir dor mesmo. Ela sabe que vai menstruar na semana que vem. Ela vem uma semana antes, a gente libera tudo, para quando vier a menstruação, ótimo, de fato, ela não sentir mais a cólica tão intensa. Bem legal. Como que é uma sessão típica de fisioterapia pélvica? Antes de qualquer tratamento, a gente precisa fazer uma avaliação. Para eu conhecer a paciente, para saber a queixa dela, mas principalmente para eu saber como está o assoalho pélvico dela, né? Avaliar músculo por músculo para saber qual é a função dele e o que está acontecendo. A gente bola um plano de tratamento para a paciente. As consultas variam em torno de 4 a 12. Algumas precisam de mais, algumas precisam de menos. E a gente vai fazendo conforme a paciente for evoluindo, né? Então, dentro da fisioterapia, a gente vai trabalhar toda essa parte. E aí, a paciente fica pelada, uma queixa muito comum é se tem toque, tá? Mas é tranquilo, no começo dá vergonha, mas a vergonha dura 2 minutos. É, e é aquela coisa, né, gente? A gente precisa entender, tanto para os homens quanto para as mulheres, ninguém vai tocar sem avisar, claro, sem falar, né? Então, tem todo um cuidado. Eu já fui, né, ainda sou paciente da fisiopélvica. Como falei, né, e sempre falo nos programas que eu trago profissional, sou muito fã do trabalho de vocês, eu encaminho muito a paciente, eu acho que ninguém é tão bom que não precise de alguém, né, então eu sou muito a favor da referência, da contra-referência, de indicar pacientes, então eu acho que a gente precisa entender a importância e a informação que a gente, né, vem falando desde o começo do programa. Qual é a frequência hoje recomendada das sessões de fisioterapia pélvica para ter um melhor resultado? Hoje as pessoas abandonam o tratamento ou elas conseguem começar e terminar? Não. 100% das minhas pacientes começam e terminam. Então, a frequência varia de cada paciente, né? Mas uma média é uma vez por semana. Uhum. Mas eu gosto de deixar muito claro para as minhas pacientes que, como a gente tem músculos ali, que são iguais ao resto do corpo, a gente precisa treinar ele todos os dias um pouquinho. Então, tu não vai para a academia uma vez por semana e vai ficar com o corpão da Graciane Barbosa, aquele corpão dos sonhos. Tu precisa ter constância, precisa treinar todos os dias, se alimentar bem. E na fisioterapia pélvica é a mesma coisa. A paciente vem, faz uma vez por semana ali comigo, mas nos outros dias ela precisa necessariamente fazer os exercícios em casa. E aí, dependendo da evolução da paciente, a gente passa a cada 15 ou até uma vez por mês. Se for um caso muito grave, a gente pode fazer no início do tratamento 2 vezes por semana. Certo. E se a gente fosse dar uma dica para as mulheres que estão nos assistindo, qual seria? Mulheres, cuidem do assoalho pélvico de vocês. Ele é tão importante quanto qualquer outra parte do corpo. Não deixem para procurar fisioterapeuta pélvica só quando já tiver com um problemão. A gente também trabalha com a prevenção de disfunções, que é muito importante. Querida, muito obrigada pela tua participação. Tenho certeza que para quem nos assistiu, né, foi bem proveitoso. E tu tens aí 30 segundos para dizer para as pessoas onde elas podem te encontrar, telefone de contato, rede social, fique à vontade. Hoje eu atendo na Clínica Singular, aqui em Tubarão, fica no bairro de Oficinas, próximo do Detran. O meu Instagram é barbaraparisee e eu também trabalho com as redes sociais do TikTok, então me segue lá, que eu vou estar sempre falando, trazendo coisas sobre saúde íntima e bem-estar no geral. Certo, querida, mais uma vez muito obrigada. O programa se encerra aqui. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua audiência e até semana que vem.